Olá pessoal, meu nome é Gilvaneide, estou hoje no Fazendo Arte e trouxe para vocês como fazer um avental. Um avental de TNT, são aventais que a gente usa em contos de histórias, né, em teatros, em escola, porque são coisas que são tecido muito fácil de se encontrar, muito fácil de manusear. Eu, por exemplo, não consigo lidar muito bem com a máquina de costura, então o que eu faço? Eu uso sempre cola quente. Então, foi o meio que eu achei de conseguir fazer meus aventais em casa, né? Quando as professoras pedem para meu filho fazer alguma coisa na escola, é a maneira que eu faço para fazer os figurinos dele. E isso, aí eu me dei muito bem com a cola quente. Espero que vocês se dêem bem em casa também. O que a gente precisa para fazer um avental? Para fazer um avental, eu preciso do tecido DNT. Esse avental, no máximo a gente usa meio metro de tecido TNT. O tecido TNT é muito em conta, né? Então, e fácil manusear, a gente consegue cortar tudo direitinho. Então, eu preciso tecido TNT, cola quente, tesoura, uma régua ou uma fita métrica, não sei, né? A régua é bom, querendo ou não, eu preciso também de uma régua, né? Tá aqui. Todos aqui, uma régua, uma fita métrica, o EVA para decorar. Eu sempre decoro com EVA, né? O lugar onde coloco os botão, né? O bico para decorar também, que vocês, é o que você quiser escolher o bico, né? Tem vários bicos, tem esse, tem de renda, tem vários tipos na papelaria, é muito fácil se encontrar também. E também conta. Lápis, para poder você, quando precisar colocar um molde, você conseguir traçar todo o molde no TNT, com lápis é mais fácil. A fita métrica, para poder medir também o tecido, quando a gente precisa saber o tamanho que a gente vai querer no nosso avental, a gente precisa de uma fita métrica. E a fita de cetim. A fita de cetim, ela é opcional. Eu gosto de usar ela porque ela fica mais bonita o trabalho, né? A gente termina ficando mais bonito. Mas se você não tem fita de cetim em casa, você pode cortar o próprio tecido, do tecido da cor que você está usando, e você coloca também. Você corta as tirinhas, cola e fica também bom também. Eu gosto de fita de cetim porque é uma maneira mais fácil também de trabalhar, né? E hoje eu vou fazer um avental da historinha do sapo borcarrão. E ele, eu tirei ele também da internet, coloquei no meu sulfite e pintei com tinta, que é também muito fácil de fazer. E também emplastifiquei, porque na escola, quando a gente está contando histórias, as crianças ficam muito presas a ver as coisas que a gente está, né, trazendo no avental. Então eu sempre coloco alguma coisa, né? A historinha que eu vou contar, porque como eu conto história nas escolas, na biblioteca, e aí eu sempre levo alguma coisa na frente do avental, a historinha que eu vou contar. Como eu escolhi o sapo bocarrão, eu trouxe ele pintadinho para vocês verem também. Mas aí a opção, você pode deixar ele assim, ó, igual eu deixei esse meu hoje. Ele também é assim, ó, simples, né? E você pode contar todas as histórias. Então, é isso. Vamos agora colar. Vamos. Primeiro passo é você pegar, você pode pegar um papelão qualquer e tirar o molde. Por quê? Porque fica mais fácil para cortar no TNT. O TNT é um tecido muito fácil de cortar, só que ele fica cheio, né, de biquinhos se você não cortar direito. Então, com o molde, você corta certinho, você põe em cima do tecido, né? Aqui eu já trouxe cortadinho para você por conta do tempo, né? Mas aí a gente coloca em cima do tecido, né? O que a gente precisa? Para uma boa avental sair uma boa, a gente precisa dessas medidas, né? O busto, eu sempre meço aqui 20 centímetros. A cava, eu meço 30 centímetros. Eu divido, o meu avental é 60 centímetros. Só que você pode fazer o tamanho que você quiser. Se quiser fazer maior, você pode fazer. Se quiser fazer menor também, você pode fazer. Isso aí é a gosto, tamanho é a gosto. Não precisa ser o tamanho que eu estou falando. Eu estou falando, esse aqui eu medi 60 centímetros, né? A cava é 30. Da cava para baixo, é daqui para baixo, do quadril para baixo, que é o tamanho que você vai desejar fazer. Eu também fiz de 30 centímetros. O comprimento dele é 60. E aqui embaixo, o tamanho dele, 40 centímetros. Né? Porque aqui em cima é 20, aqui embaixo é 40.
Esse é do avental. Esse daqui é o do bolso. Porque quando a gente vai contar a história, a gente sempre tem que levar personagens, né? As crianças gostam muito de personagens, então aí coloca os personagens dentro do bolso para a gente sair contando as histórias. Então, o bolso médio, essa largura aqui em cima, ela mede 38 centímetros. Essa aqui. A altura, ou o comprimento, como vocês falaram, ela mede 20 centímetros. Então, eu sempre coloco um meio certinho, ó, do bolso, para não poder cortar. 19 centímetros de cada lado. Vendo? O molde é muito fácil fazer, porque você faz com caixa de papelão. Né? É importante você ter um molde, porque se você ficar cortando o tecido NT sem molde, você vai perder muito tecido. Então, isso é importante, você ter sempre um molde que você que vai fazer. Seja avental, seja algum figurino, né? Eu também faço bastante figurino para meu filho fazer teatro e também faço TNT, porque o TNT é muito fácil. Então, vamos lá para a gente colar o TNT. Agora nós vamos colar. Eu trouxe um pouco ele colar de casa, com o bolso já, ó, para vocês entenderem mais ou menos como vai ficar. Eu corto o tecido sempre, eu corto o tecido em dois. Por quê? Porque o TNT, ele é um tecido muito fino. Então, se eu deixar só em uma capinha, ele fica muito fino. Então, eu sempre corto o tecido em duas partes, certo? Antes de eu medir ali no molde, eu já deixei ele em duas partes, fica mais fácil de que eu cortar uma e depois cortar a outra. Eu sempre já deixo em dois, eu dobro aqui no meio, deixo em dois, pego a medida do molde, né? E faço a cortagem, corto por ele, certo? Ó, certinho, você corta, mesma coisa você faz com o bolso, você corta o bolso, tá vendo? Medida exata que você quer, também com duas, sempre, não podemos esquecer que é sempre em duas capinhas, para não ficar, né, não ficar transparente. Agora vamos para a parte da colagem. Como eu não consigo costurar, não me dou bem com a costura, eu me dei muito bem com a cola quente. Então, agora nós vamos trabalhar com a cola quente, que é mais fácil. Se você tiver em casa uma madeira, para não danificar nada, né, na sua casa, pode colocar uma madeirinha embaixo, uma madeirite, alguma coisa, para você começar a colar em casa. Quando você colar, cola bem no cantinho, bem na lateral, bem no começo da lateral mesmo. Cola sem pressa. Criança, é bom não fazer cola com cola quente em casa. Só o papai ou a mamãe, algum adulto que estiver presente, tudo bem. Mas só a criança não pode mexer com a cola quente. Porque a cola quente, ela é perigosa. Ela queima mesmo, né? Então, a gente não pode pensar. O bolso... A medida do bolso, você pode medir o tamanho que você quiser. Se você não quiser o tamanho que eu falei para vocês ali no começo do vídeo, vocês podem, né, se quiser se ele ficar mais menor, você pode deixar menos, você mede certinho o espaço. Você vê que você não colou, você vai dar e cola de novo. O importante é o avental ele ficar bem seguro. Tem que ser com muita calma, porque cola quente ela tem, se você não souber manusear ela, ela queima você. Então, nunca esqueça que perto de criança não pode deixar uma cola quente. E vai sempre olhando onde não está colado. Olha. O importante é isso, ó. É sempre verificar se ficou alguma coisa aberta. Se ficou alguma coisa aberta, a gente vai lá e cola. Isso aqui é o melhor jeito de trabalhar em casa. Para quem não sabe costurar,
É com cola quente. Porque faz um trabalho bonito. Agora, esse lado do bolso eu já comecei a colar. Colei aqui no meio do bolso, por quê? Porque como eu trabalho muito com teatro e faço também historinha nas escolas, a gente coloca os personagens aqui dentro. E as crianças ficam encantadas com os personagens. Então a gente costuma colocar bolso. Se você quiser fazer para algum outro evento, não quiser colocar bolso, não tem problema. Importante é você colar bem. Colar todo o tecido. O espaço do bolso você deixa o espaço embaixo certinho. As laterais você olha o tanto de um lado e de outro. Se quando você cortar o tecido ficar alguma coisa errada, também vocês podem voltar e cortar. Não tem como não saber. O tecido inteiro tem isso. Você pode voltar, você vê se tem alguma coisa errada. Você vai lá, você cola de novo, corta de novo. Olha. Agora, irei cortar o cetim. Eu falei para vocês que o cetim, eu corto o tamanho aqui do cetim, a parte de cima, onde vai o pescoço, cada lado eu corto 40 centímetros, né? Por isso que eu uso a fita métrica. Olha, 40 centímetros, isso aqui. Eu corto. Vou medir dois, que eu vou colocar separado. Agora na cintura eu meço 50 a 60, isso aqui é como a gente desejar, porque vou colocar 60 centímetros. Ó, 60 centímetros, cada lado. Ó, vou cortar cada lado. Isso. Vou cortar cada lado. Esse é o que vai na cintura. O que que eu faço? Eu faço um acabamento. Porque cetim, você sabe, se não fizer algum acabamento, depois ele se solta. Coloco cola quente. Eu dobro aqui e coloco cola quente. Mesma coisa. Em todas as minhas fitas eu faço a mesma coisa. Cetim com acabamento do avental fica bonito. Se você quiser fazer, se não tiver em casa cetim, você pode cortar o tecido da mesma cor do seu avental e você pode dobrar, colocar cola quente e fazer dessa finura, ou fazer mais largo, né? Como desejar. Mesma coisa, vou colar esses aqui também. As coisas, porque eles não soltem, depois eles terminam soltando. Tá muito bem, tá bem preso, aqui também. Feito isso, vou colar já no meu avental. Costumo colar, olha, esse aqui é do pescoço, são menores, esse aqui é o da cintura. Costumo colar na parte de trás do meu avental, porque depois eu vou fazer um acabamento, né? Depois eu faço um acabamento nele. Por isso que eu preciso de usar o EVA. O EVA, ele é muito bom para fazer o acabamento, para fazer estrelinha, né? Se quiser colocar brilho, igual esse que eu fiz aqui, ó, esse tem brilho,
né? Tem um monte de coisinha, porque é o que a gente quiser fazer, a gente que escolhe o que a gente deseja fazer, né? Então, já colei uma. Eu sempre gosto de colocar estrelinhas, corações, que é para o avental ficar bonito, porque quando ele conta histórias na escola, o avental ele chama muita atenção para as crianças, e principalmente quando é historinha. E aí a gente coloca a história, né, aqui dentro, vai tirando, as crianças ficam tudo encantadas. Olha, já colei aqui. Agora eu vou colar a cintura. Cola bem colado. Por quê? Porque, querendo ou não, se você colar um pouco só, depois ele pode se soltar. Então, cola bem, bem na cava. Quando você termina de cortar, é onde você vai colar. Ó, aonde terminou a cava, é onde eu colei. Aqui é a mesma coisa. Vou colar bem. Depois vou colocar uma estrelinha de EVA. EVA também fica muito bonito, tudo muito fácil de. Olha, já tá ficando bonito nosso avental. Agora eu vou colar ao redor do meu avental aqui, a lateral inteira. Vou colocar esse bico. Você escolhe qualquer papelaria e a cor que você quer, que você deseja fazer. Eu sempre costumo colocar daqui para lá, mas eu vou colocar em todo o avental. O bico, ele esconde muitas falhas da cola quente. Por isso que eu gosto de colocar bico. Porque bem onde vai o bico, ele esconde toda a falha da cola quente. E o avental vai ficando bonito. Aqui, no finalzinho aqui, eu sempre dou uma dobrada aqui, ó. Por quê? Porque eu tenho que virar, certo? Se eu preciso virar, eu não posso virar com tudo. Então, você vem aqui e você dá uma dobradinha para o próprio bico, para não precisar também estar cortando o bico. Você cola essa virada. Gente fala, ai, mas é muito ruim colocar bico na hora de virar. Então, mas ó, é só você colar. Dá tudo certo. Aqui, vou colocar em toda a volta. Se você quiser colar devagar, sem pressa, para não queimar, porque a cola quente ela tem isso, você pode se queimar. Então tem que ter muito cuidado. O avental já vai ganhando vida, né? Aqui é a mesma coisa. Vou dobrar de novo para não poder virar para cima. A dobradinha nunca fica igual, porque é ruim, porque eu dobro e nunca fica igual, realmente não. Isso aí não tem problema, por ela não ficar igual. Porque a gente nunca dobra, né, do mesmo jeito do outro lado. Mas não tem problema. O importante é não ficar cortando, porque é ruim ficar cortando. O avental, ele precisa. Olha, ficando bonito o nosso avental. Vamos. Esse aqui. É uma maneira muito econômica da gente contar historinha nas escolas. Até na nossa casa. Nessa época de pandemia, a gente inventar alguma coisa para os nossos filhos, contar história. Eu contei muita historinha. Fiz teatro, eu e meu filho, porque a gente está vivendo dias difíceis, então a gente tem que. Aqui, quando chega, e nessa cavinha aqui também, temos também dar uma preguinha.
Porque senão ela fica ruim também, ó. Ali, como eu comecei dali, não tem problema. Mas aqui eu quero continuar, não quero cortar. Então eu vou dar outra dobradinha para eu poder subir. Ó. Isso aqui tudo vai ser escondido junto com o EVA. Por isso que o EVA é tão importante. Porque a gente esconde as falhas de todos os defeitos que a gente vai dobrando, que a gente vai... Aqui eu vou só dar uma dobradinha de leve, porque nem precisa tanto, ó. Agora eu coloco cola. Esse avental é muito fácil. Vocês vão conseguir fazer em casa. Bom mesmo é que você não gasta muito, muito bom, você gasta pouquinho, então. Casa você faz com mais calma, chega aqui, ó, tem que virar novamente, tudo são dobrinhas, essa dobrinha você vai fazendo da maneira melhor que você achar. Se achar que isso. O importante é virar ele, porque depois eu vou esconder todas as falhas dessas dobrinhas que a gente virou, eu vou esconder. Esse aqui. Listo. Vou dobrar mais uma vez. Sempre com muito cuidado, que a cola quente, ela tem as suas artimanhas de ser cola quente, porque nós mexemos, olha, aqui eu corto, chegamos aqui ao final. Agora aqui eu vou cortar e vamos colocar agora o EVA. Aonde a gente achar que deve colocar o EVA, eu gosto de colocar em cima, bem perto da onde eu coloquei o cetim, na cintura. Eu coloquei, cortei em casa já para poder adiantar, ó, fiz as estrelinhas, cortei em casa, já deixei tudo pronta para vocês. Vocês podem colocar estrelinha, coração, o que vocês acharem legal. Vou colocar em cima, aí a gente esconde todas as falhas da cola, assim a gente esconde as falhas, ok, e dá vida, porque o EVA com glitter, ele dá muita vida às nossas artes, aqui. Gente, eu faço desenho, eu pinto com cola, eu gosto disso, eu gosto de fazer muita arte. Em casa eu faço muita arte com meus filhos. Então, tudo meu, eu não tenho nada de cortador, não, eu que faço, eu que colo. Olha, agora o que eu vou colocar? Vou colocar o sapo, o carrão. Por quê? Porque eu vou contar uma historinha dele. Então, para poder chamar a atenção das crianças, eu vou aplicar ele. Que eu já tinha feito em casa, já expliquei a vocês. Peguei na internet, tirei no, na sulfite e pintei. Isso aqui são tintas de tecido, né? Tintas de, que a gente usa para pintar tela de arte, porque eu também faço artes, também faço pintura lá na biblioteca em Cordeiro. Então, a gente vai só amplificando nossas artes. Para vocês verem, mais ou menos bem perto da cintura, o desenho que você escolher. Se não quiser colocar também nada, porque você pode contar qualquer história
ornamental, né? Se ele estiver em branco, você coloca todos os personagens aqui dentro e você conta qualquer história. Como eu vou contar essa historinha, eu já trouxe, né? Tudo colado. Agora eu vou colar também estrelinhas aqui para dividir onde que é. Colocar três estrelinhas, só para dar um charme no bolso do meu avental. Porque a criação, você cria o que você quiser. Eu gosto de estrela, de sol, tudo meu é muito sol, muito céu. Mas aí você faz o seu jeito em casa. Aqui está o avental. Olha que avental lindo, viu? Com pouco a gente consegue fazer um avental. Então acho que é muito importante a gente saber que o avental, ele é simples, né? Basta a gente querer fazer o avental em casa, que ele é um avental muito simples, porque o TNT, ele é barato, a fita cetim também é barata. Então tudo que tem aqui nesse avental, eles formam muito barato. Olha, o bolso é excelente, ó. O material fica muito bom. Olha, o acabamento dele ficou muito bom. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu tenho várias outras coisas aqui que eu trouxe para vocês ver. São todas coisas que eu faço de TNT. Eu faço também figurino. Fiz esse figurino aqui para o meu filho, que ele foi, tudo isso é arte, né? Então, ele foi o Visconde Sabugoso. Então, fiz tudo com TNT. Peguei uma camiseta em casa, né? E usei o TNT, porque como é, né? Para eu mesma desenhei, olha, consegui fazer a roupinha. O EVA e o TNT, ele é a vida em tudo que é escola. Então, como eu trabalho nunca mais com as professoras e me pede para me fazer, também fiz esse daqui, ó. Fez parte do teatro. Então, por isso que eu falo, quem tem TNT e EVA em casa, consegue fazer figurino também, porque isso que é importante. É o que você consegue fazer com o tecido TNT. Olha quanta coisa você consegue fazer com o tecido TNT. Fiz também, ó, a capa do Batman, para o aniversário do meu filho. E para todas as crianças que lá estavam. Então, com o tecido TNT. Fiz também para a festa junina esse avental para mim. Olha. Tá vendo? Tudo é criação. Como eu não sei costurar, então a mão costura. Ó, costurei aqui a mão. Não sei só na máquina, mas na mão eu sei costurar. Fiz meu filho que ele queria ser a boca no Halloween, também fiz, viu? Tudo no TNT, porque tecido baratinho, dá para fazer em casa, entendeu? Esse daqui, eu contei uma historinha na escola. Esse aqui foi o meu primeiro avental, Cachinhos Dourados. E eu fiz esse, ó, só em um tecido, viu? Ficou um fofinho, mas como era o meu primeiro, eu sempre guardo ele. Tudo TNT e EVA, viu? Fiz também esse aqui, ó. Fiz todo esse. Esse daqui foi de Cachinhos Dourados. E aqui foi da Mamãe Ursa. Tudo avental. Viu? O tamanho do avental é a gente que escolhe. Fiz da Mamãe Ursa. E do Papai Urso também. Então, gente, é isso que eu queria mostrar para vocês. Todo o meu trabalho com avental, eu também fiz aqui. Fez parte de um teatro que eu fiz também. Ó, a festa no céu. Meu
são tudo tecido EVA. A gente dá vida ao EVA. Quem dá vida somos nós. Porque tudo que a gente quer fazer com EVA, a gente consegue fazer. Então, o EVA ele é a peça principal em casa. Eu acho que a gente tem que ter EVA e TNT. São duas coisas muito importantes que a gente tem que ter em casa. Então, agora, só agradeço a todos vocês por ter assistido esse vídeo. E que vocês pensem que o avental, ele não é difícil de fazer. O avental, ele é uma peça que você pode fazer para qualquer momento. Para todo momento que você estiver em casa e você pensar em fazer um avental, é só você seguir essas regras. Fazer um molde, sempre que você pensar, qualquer coisa que você quer fazer, o que você deseja fazer? Então eu vou lá na internet e pego o desenho que eu quero fazer e pego um molde. O que é um molde? É um papelão, se você quiser. Qualquer caixa de papelão, você pode recortar, você pode fazer. Esse daqui, ó, é só vocês pegar justamente tudo que eu já coloquei aqui e vocês vão conseguir cortar e vai ficar lindo. Igual ficou esse. A mesma coisa é o tamanho dele. O tamanho dele é o que você desejar. O importante, ó, é o busto ser 20 centímetros. Aqui acaba, onde a gente vai, né? Porque eu sempre posso fazer só a frente. Eu faço avental para criança, aí a gente sempre coloca as duas patas, a frente e trás. Mas para a gente contar a história, a gente sempre conta só com a parte da frente. Então, esse é o tamanho ideal para fazer um avental. 20 centímetros do busto, 30 centímetros da cava da manga, mais 30 para baixo, que é do quadril para baixo, que é o tamanho que eu quis para ser para ficar. Se você desejar também quanto ser maior, também pode. E 60 centímetros. Aqui embaixo, ele é o dobro daqui de cima. Se você preferir deixar aqui em cima 30, você deixa 60 aqui embaixo. Ele tem que ser 20, 60, 60. Se aqui, for, aqui em cima for 30, aqui embaixo é 60. Então, o tamanho que você desejar, você vai só aumentando. Se você tiver isso aqui com a base, você faz qualquer avental. Porque tudo que a gente precisa de um avental é muito baratinho para fazer. São bicos, né? São EVAs. Isso aqui é a opção minha ter trazido, porque eu podia ter feito só isso aqui, que eu fiz esse, ó, sem nenhuma postagem, sem nada, mas ó, simples, e ele fica bonito. Os acabamentos, ó, a gente que escolhe, você pode fazer o que vocês quiserem, uma estrelinha, um coração, uma lua, é o que você desejar fazer. Esse é o avental, porque querendo ou não, o avental, ele é a peça principal de tudo. Em conto de histórias, em figurino, se você conseguir fazer um avental, você já está vestida. Porque eu consigo fazer avental de princesas, já fui avental de princesa, eu faço só a parte da frente do avental. Então todos os aventais que eu tenho em casa, são todos aventais de quê? De princesa, de príncipe, meus filhos sempre fizeram muito teatro na escola, então o que eu mais uso? Avental. O que eu mais faço? Pecinhas fazendo o quê? Tudo o que você imaginar, né? Que a nossa criatividade, ela é grande. Basta a gente, né, pensar, nossa, como que eu posso fazer para conseguir tudo isso? Então, é só a gente ir lá na internet, pega um molde, tira, corta. Se deu errado a primeira vez, no avental, não tem problema. Porque o tecido, ele é ruim mesmo de cortar. Ele fica cheio de biquinhos, então a gente tem que ir lá. Por isso que se tiver com um molde em cima, não erra. Porque você veste o molde e dá certinho, o tamanho dá certinho, as coisas dá tudo certo. Então, sem o molde fica tudo muito difícil, mas com o molde fica tudo muito fácil. Então é só vocês irem, entrar na internet, pegar todos os modelos que vocês desejam fazer de avental e fazer todos os aventais que vocês quiserem. De animais, de bichos, de princesas, eu faço tudo que é avental. Basta as pessoas me pedirem, as professoras sempre me pedem. Que eu conto historinha na escola, Gil faz de princesa, e assim eu faço, eu sou aventado de princesa, de príncipe. A gente vai só lá na internet, pesquisa como faz, e a gente faz do nosso jeito, né? A gente não faz idêntica a todo mundo, mas a gente vai lá e pode mudar. Então é isso que eu faço, eu entro na internet, vejo o modelo, e vou lá e faço do meu jeito. Então é a mesma coisa você, eu fiz isso para mostrar para vocês como que faz, mas não precisa ser igual ao meu, vocês podem colocar o bico diferente, pode colocar, né? Não precisa colocar desenho. Vocês precisam só ter o quê? Ter a imagem, o tamanho.
Precisa ter o tamanho. O tamanho, ele é um padrão, né? O tamanho, ele é sempre um padrão. Porque como ele é um avental, ele não é uma roupa no estilo para ficar igual na gente, não. Ele é só uma partezinha para poder chamar atenção nas escolas. Porque as crianças, quando ela vê o avental com alguma coisa, isso já começa a eles ficar prestando atenção, né? Conta história. Então, por isso que eu sempre faço avental com algum desenho, com alguma coisa para eles poderem prestar atenção. Porque a atenção da criança na hora de um conto é muito importante. E o meu avental é sempre isso, é sempre de contos. Eu sempre faço avental de contos porque eu passo a maior tempo nas escolas fazendo contos. Né? Isso é muito interessante porque eu gosto, eu amo fazer arte. A arte está dentro de mim. Então, quando a gente gosta do que faz, a gente faz coisas com muito prazer. E é isso que eu trouxe para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Né? Porque tudo que eu faço é com muito amor. Espero que tenha passado isso para vocês. E que venham as próximas vezes para a gente poder mostrar mais do nosso trabalho. Né? Que tenha tudo que dentro, tudo ficando dentro do padrão. Porque o padrão de um avental é o que eu mostrei para vocês. Só vocês entrarem na internet e verem de novo o meu vídeo. E vocês vão conseguir fazer o avental perfeito para vocês, para qualquer evento que vocês forem usar. Basta vocês fazer e é isso. Espero que vocês tenham gostado. Então, muito obrigada. Meu nome é Gilvaneide. Sou muito conhecida como Gil.